call sign. Educa! Educa! Defendo os locais de instalação da bomba. Início da rodada. Celta. Vou ficar contigo no Celta. Mas eu não vou. Se levar aí, eu vou rushar. Ah, é um. Boa, tá. Sai da base aí, mano, por favor. Em cima do casinho lá. Eles voltaram pra dois. Ponte. Ponte tá em cima da casinha ainda. Cima, nossa, casa me pegou de cima. Tem lá no glitch da ponte. Cima é sniper, né, velho? Tô pegando. Não sei. Eles viraram. Vou virar aqui. Bomba plantada. Passou alguém, velho. Faz abaixo, cara. O sniper não tá descendo, não, velho. Consegue smocar, Bruxins? Peraí, casa abaixo. Ó, oh, dentro do bomba aqui. Tem dois, vamos lá. Tem mais um. Ó, o Snap tava lá, na casa de cima. Pera. Olha. Tá aqui, tá no lixo. Boa. Cara, como arrombar o grudo é mó foda. Bomba desarmada. Descendo os locais de instalação da bomba. Início da rodada. Ó, oh, um não vem ninguém ainda não. Dois, acho que vai ser dois. Tô indo olhar buraco. Eu tô com pedra. Peguei em frente do plástico. Pegou o anjo. Vai restar. Tem na árvore. Peguei fuzil. Peguei outro fuzil aqui. O médico deve estar aqui perto. Tá lá no trator, o médico puxou. Boa, X. Rodada bem sucedida. Equipe inimiga eliminada. Educa! Descendo os locais de instalação da bomba. Início da rodada. Pô, minha festa tá acabando. Ainda não. Vou fazer da honra, rapaziada. Não passou ainda não. Passou nem vazou, nem céu. Tá? Ah, tá. Que se chocou até não. Umas pedras. É dois, tudo dois. Peguei buraco. Boa. Tem um cara aqui, velho. Peguei. Ó, o último mais um. Me dropou do buraco. Tem que smocar buraco pra ressar. Ó, médico, posso ir. Um fuzil, um sniper aqui, velho. Não, velho, ele é cravado. Calma aí. Fica aí, que dá pra telar de boa, tem 10 segundos ainda. É, tá aí. Ele tá na sua frente, cara. User dentro do bombe. Dentro do bombe. Aí ele aí. Come o cu dele, velho. Ele tá aí. Equipe inimiga eliminada. Rodada bem sucedida. Vamos passar descendo a pressão os locais pra ele, de sim. Instalação da bomba. Início da rodada. Capone. Colocaram a ponte. Granada! Peguei na minha casa assim. Boa. Fuzileiro embaixo. Embora. Bem no céu. Puxa que eu flechei, pô. Pegou em cima. Peguei médico aqui. Em cima, casa acima. Tava os dois. Em cima. É sniper. Preciso de um médico. Ó. Tô vendo ele aqui não. A bomba tá aqui, de qualquer forma. É, tá trator. Mirando o meu corpo aqui, ó.
Ô, louco. Ai, cara, corri pro lado errado. Pô. Tô sem flash, tá mano. Atrás, sem flash tá não atrás. Aí. Corre, tá aqui, aí. Vai, não, cara. Ele, não cara. Equipe inimiga eliminada. Rodada bem sucedida. Descendo os locais de instalação da bomba. No ponto. Início da rodada. User disconnected from your channel. Cara, passagem. Dá pé a casa baixa, Xim. Ó, acho que vai ser dois, tá? Vai ser dois. Vai ser dois. Passou o sniper. Eles estão rushando pra você. Nossa, tô ferrado, velho. Eles estão rushando. Pera aí, tá bom. Me pegou, tem um cara com casa baixa. Ó, tô full hit. Miado, os dois, miado, os dois. Aonde? Casa baixa. Também, também, travadão. Ai, travado. Equipe inimiga eliminada. Rodada bem sucedida. Descendo, descendo os locais de instalação da bomba. Início da rodada. Dá pra ver se passa aí. Passou um. Tem um azul. Acho que vai no carrinho. Peguei o que vinha costa ali. Van. Van. Tá lá todo. Nossa, linda. Equipe inimiga eliminada. Acho que tomar um free kill ali. Defendo os locais de instalação da bomba. Início da rodada. Tô forte e depois dá pra ir casa baixa. Ó. Acho que vai ser dois, hein. Ó, dá pra ir casa baixa, não tô olhando ninguém. Esse ruxar lixeiro eu aviso. Esse pra ruxar buraco. Dei full hit lá no buraco. Buraco não, aqui na. Na árvore. Cheiro? Ah. Árvore. Ô, eu tô smocando caixa d'água, se tiver atrapalhando. Peguei dentro do bônus. O médico tá dentro do bombe agora. Peraí, empurra não, cara. Essa aí, Chico, sabe? Tá na rua, entendeu? Tá. Tá, boa. O cara vai vir costa ali. Pessoa? Buraco. Onde é que o cara? Costa, costa. Ah, foda-se. Ah, merda. Vai todo mundo, vai os três. Equipe inimiga eliminada. Missão cumprida. Descendo os locais de instalação não, não, da bomba. Deixa abaixo, não dá F4 também não. Início da rodada. Os caras é bobo, pô. Calma que tem muito jogo ainda. Mas você viu o que ele escreveu? Não, deixa. Ó, oh, full hit no engenheiro, foi pro céu. Vai ter que ler aqui, mas. Boa. Boa. Espera um pouco, deixa eu cansar. Valeu. Corre essa aí. Pulou. Tá na. Rio. Tá no Rio. Baixo na puta. Rodada bem sucedida. Eu morri só pra esse sniper. Equipe inimiga eliminada. Ah, não, morri 6 vezes. Tá, morri 5 vezes pra ele. Defendo os locais de instalação da bomba. Toma 2, vê o médico dentro do plantio. Início da rodada. Relaxa isso. Granada. Cover é meu. Vai comer ou rua? Olha a lixeira todo aqui. Mundo. Rua, rua. Vai, tá. Rodada bem linda sucedida. Equipe inimiga eliminada. Descendo os locais de instalação da bomba. Tá ponte. Início da rodada. Vou pegar um aqui que eu tava fazendo. Acho que vai ser dois, tá, Radit? É dois, né? Senão eles estão segurando. Não, pera aí, velho. Tem furinho na árvore. Tá
eu peguei médico. Será? Equipe inimiga eliminada. Missão cumprida. Vem, na moral, só tomando bala na cara dele, velho. Bala, velho. Segura um pouquinho, dois. Início da rodada. Vamos dar um chefe. Vamos lá. Tamo aí, velho. Bomba adquirida. Dá uma segurada aqui no trator. É que o bagulho tá tenso. User left your choice. Quer comer? Me educa. Quer comer? Vou comer. Três caixas? Calma, calma. É, tem que... Não, calma, calma. Eu vou granadar o Celta. Cuidado, tem que estourar aquele desse arrombado, senão eu morro. Celta, fuzil, passou. Bomba derrubada. Celta me pegou. Atrás do Celta. É, isso mesmo. Ah, perdemos a rodada. Isso. Valeu. Nossa equipe foi sacanagem. Eliminada. Estavam com um. Prepare agora. A bomba. Vamos dois, mano. Eu acho mais fácil. Início da rodada. Bomba adquirida. Pegar a bicheira. Travei a bicheira. Granada! Tô sozinho, cara. Tô sem estamina. É pra plantar? Não, não. Vamos engolir lá atrás, pô. Eles estão lá na hora. Calma. Bom, não dá pra rushar. Na pedra, ali lá. Peguei um cara lá na puta que pariu. Tem um erro aqui comigo. Costa, não. Não é costa, não. Falei merda. Rodada bem sucedida. Upa. Equipe inimiga eliminada. TG2/14. Você gravou isso aí, gente? Ô, louco. É, chupa aí, filha da puta. Ou era pra ter 11-0, hein, mano? No último round, o Gabriel salvou o corém dele, assim. Mano, na moral, toda vez que eu vi esse Júnior Santos, eu dei na cara dele, velho. Eu acho que eu matei ele muito, mano. Foi pouca coisa, não, velho.